Thank you.
Pernas tão bem tuneadas.
uns lindas pernas. Além disso, tem um ótimo, como se diz em português, um ótimo acento. Está encostado? Olha para isto. Isso aqui está aqui ao da Joana, ou o quê? Não deve gostar de ser senhor. Tem só um buraquinho meio. Não, fazer mal. Eu gostava de um buraquinho tudo. Está bem pronto. Faça por 35 dólares. E a pegada lá perto tem mais que fazer. Eu pago. Eu pago. Very nice. Very good. Assunto arrumado. Contrato fechado. Então. Thank you.
aconteceu uma coisa muito bela. Quase sem história, nem grandeza, podia dar uma aquarela. Foi quando tu, em cima de um rico, foste correr sem imposturas tolas, a um grande zoal azul de grão de bico, um ramalhete louro de papoula. A um grande zoal azul de grão de bico, um ramalhete louro de papoula. Pouco depois, em cima de uns penhascos, nós acampámos ainda ao sol se dia. Houve talhadas de melão, damasco e pão de ló molhado em malvasia. Houve talhadas de melão, damasco e pão de ló molhado em malvasia.
aqui fazem um arraial se a gente não tira os descontos. Ai, é verdade. Oh, sabes que a Tareca foi presa por andar a vender anéis para fora da tabela? Filha, tem que pôr o papo estourado. E com a falta deles que abre aí, a gente nem sabe como é que é fazer o fogo. Pois é, agora só conserva. Conserva? De conversa, minha amiga, de conversa. Já ninguém diz coisa com coisa. O mundo está roto. Estou a falar de diabos. Chatinho. Qualquer dia, nem o vento brilho, nem o vento assado, filha. Olha, se tiverem cavalo, eu como. Ah, oh, vira o papo. Pois agora as freguesas levem tudo é no pacote. São os calos baixinhos. Os calos baixos. Os calos que morrem. Os calos que morrem. Tudo no pacote. E tem o gogo. Pois no pacote. No pacote o quê? No pacote tem um descalço.